Eu pisquei, mano. Aham, sei. Pisquei, por isso que eu falei, mano, tá na hora de passar da Rui. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Para você que está procurando service para a nova quest primordial, apresenta o time de service do Match Show. Com mais de 800 services de Soar feitos em todo o Tibia. E agora com a nova quest Primal Ordeal. Tá esperando o quê? Garanta já seu novo item bis. Contato logo abaixo via WhatsApp ou Instagram. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better. A few moments later. I thought I would never be fine. Yeah, then. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I'll see. Meow. Maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Demorou, põe, mano.
Vou tentar. Caralho, meu olho tá ardendo, velho. Caralho. Porra, velho. Mano, se não tiver bicho, vamos descer direto, mano. Não, aqui tem, aqui tem. Não, tô sem seu, tô sem seu. Nossa. Nossa, meu Deus, mas até eu tomei trap aqui. Pô, me ajuda aqui, eu tomei trap aqui, me ajuda aqui. Tô voltando. Tomei. Quer ajudar? Saiu. Caralho, tava sem seu, mano? Tava. Mano, eu tô sem mana, foda-se, eu vou tancar aqui, porque nós eu morri, é a tropa do Lele! Essa aqui tem mana, porra! Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half done. You are not as tough as E aí, irmão, e aí? Solado, pô. Fala agora. Continua a hunt aí, cara. Recado de prey, pô. Olha o na quinta miss daí mesmo? No curva! Olha, eu tinha visto o Drashi, ué. Como é que dormi? Ah, Salve, salve! Agora, seu gostoso. Caraca. Toma, delícia. Cacete. Uvas. Nossa, gente, eu ia morrer. Meu Deus. Eu ia morrer, tava certo. Clipa aí, rapaziada. Como ganhar um beijo na boca? Clipa aí. Vocês acreditam que a casa dele tava espalhando fofoca, dando falácias? Eu vou te tacar, querido. Você tem erro aqui, mulher. Morreu. Capotou. Sério? Capotou o costa. Eu falei que ia esperar. Ficou com desespero. Capotou. Saiu, Vitor. Saindo, a gente tá. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Não, RP. Aí mamou. Morreu alguém? Oxi. Pera aí, fela da puta. Oxi, morri. Caralho, viado, você correr pra onde, fiquei rápido, você não. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. Caralho, mas tinha que ter uma hunt dessa, velho. Tinha que ter Eu tava sentindo, bicho. Porra. Os caras... Caralho. Cê é louco. Why you
to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade away. Nossa, não consegui. As you fade away. Deu muito rápido. Ah, que merda, véi. Nem ataquei, uma galera não deve ter atacado, mano. Nossa, foi muito rápido, velho. Porra! Cobra Rod! Boa, caralho! Cobra Rod! Not possible, not real. This is not fucking real. Check the balance. Oh my fucking god. Ah, let's go. Ah.